O que importa a gente pensar é como a colonização no passado vem sendo reconstruída e recriada no presente. Eu dei dois exemplos aqui, poderia dar muitos, muitos outros. A nossa cidadania inconclusa, a corrupção, que é o grande inimigo da República. O problema que nós temos, o pouco apego que nós temos, dizia Sérgio Buarque de Holanda, às instituições e aos partidos. Essas são consequências do nosso passado colonial, mas são atualidades, revivescências do nosso pensamento colonizado.